Vê se sai, hein? Vamos ver se sai. Quando liga as câmeras, sempre dá merda, né? Vamos ver. Oh, em cima de um pontinho de robalo aqui, gurizada. A gente tá comendo bem hoje, divertido. Pescariazinha top. Acho que pegamos o que aí, Gerson? Uns 20 robalo bom aqui? É, tudo acima dos seus 45, 48. Vou tentar ver se sai um robalinho aqui. Nessa minha gigada cansada. Deve pensar assim, meu Deus, esse camarão tá se moendo. Vou bater de dó nesse camarão. Vamos ver. Deixa eu descer o camarão aqui, gurizada. Pra quem não conhece muito a pesca de robalo, conhece tão pouco quanto eu. Remessa aqui, deixa descer, que nós estamos aqui com 5 metrinhos. Deixa o camarão tocar no fundo e vem dando trabalho de ponta de vara pra cima. Recolhe um pouquinho, dá uma batidinha. Um pouco mais fraco, um pouco mais forte. Uma gigada, duas. Normalmente na caída aí o robalo ajustado. É só ligar a câmera, né? Uhum. É isso aí, logo que saiu na passada aí. Deu uma lambida! Deu uma lambida, batida de robalo! Deu bonito, camarão! Que dia puxado! Boa! Tem que entrar! Oi, pevão, hein? Nossa, filma lá, Gerson, que é pevão! É não dá pra mostrar o ponto! Não dá pra mostrar o ponto, papai! Tomando linha, peva! Nossa, bebaça! Peraí, peraí! Ah! Pulou, um abraço. Valeu? Top demais. Olha aí, ó, vou mostrar a lambida que ele deu no camarão, ó. Esse senhor tirou até do jig head, ó. Aqui é perva. Até melhor que fosse menor, que dava pra puxar pra dentro, mano. Nossa, velho. Pevaço, né? Ui, era o maior, eu acho, hein. Igual o outro ali, cara. Troféuzaço. É muito pé, valorizado. Essa menorzinha. Filhoteiro, filhoteiro. Olha aí, gurizada. O robalo sai muito fácil. Tem que ou com o passaguá ou puxar ele pra dentro. Aí, ó. Lindo peixinho, ó. Ah. Tá quase, papai. Vai sair mais um aqui, passado. Ui, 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 ui. Lambeu. Lambeu. Vem com o gordinho jaguatirica que é sucesso. Caralho, que lambida. Olha, essas horas com esse calor, deve ser uma mesa de bar. Deve ter uns 12 robalos ao redor jogando cacheta. Que tá tudo ali, cara. Cara, é no... Bote, alguma coisa assim. É, num grupinho ali, velho. Tudo tomando polar. Tudo tomando, é. Tomando uma a geladinha, né? Tomando um birico-tico. Bom, galera, a pescaria de robalo aqui na costeira. Com o Gerson e da Snoop Pro Team. Pegamos bastante peva, muito peva bonito. Vamos fazer a soltura deles pra vocês aqui, ó. O vento tá cheio, rapaz. Aí, ó. Já bater umas fotos. Só pega, Gerson, pega aqui, ó. Vou soltar os bichão aí. Vai, garoto. Vambora. Olha só. Vambora. Vem cá. Olha esse quadrado, rapaz. Eita. Só pé, passa. Vai, garoto. Bora. É. Vai, mano. Olha essa máquina. Olha só, que lindo peixe. Deixa eu recuperar bem. Bora. Vem cá. Mais um. Só medidaço. Só medida.
E... ai, ela tá indo. É, cara! Rapaz! 10 a 0. Olha a cara dele. Pera aí, vai dar certo. Melhor parece o Ronaldinho Gaúcho. Ele não olha dá. Pra um lado, toca pro outro. Ele não deixa eu pegar na boca, esses que estão muito ativos. Não. Vai. Mais dois. Quantos foram já, será? Vá. Rapaz, esses aqui estão muito ativos. Acabamos de pegar. Deixa eu ter que acertar a boca dele. Não dá pra tirar. Aqui, ó. Peguei. Eita porra! Ah, demorou, mas saiu. Bora. Mais um. E é bonito. É batida de roubalo. Só leva, papai. Pronto, gurizada. Fechar aqui, ó. Mais um roubalinho. É pra vida aí, ó. Oi. É isso aí, galera. Quem quiser pescar um roubalinho, vem aqui com o Gerson, o Snoop Protinho. É só falar com ele. Ele passa os valores, datas pra vocês. Vocês vão vir aqui pegar roubalo. Deus queira que vocês acertem um dia que nem a gente acertou hoje. Valeu, galera. Um abraço, até mais.